Olá, meus amados, minhas amadas, paz e luz para você, paz e luz para todos. Sejam bem-vindos ao canal Espiritualidade com Ivete Silva Freitas. Eu peço que se inscrevam, compartilhem e dê um joinha. Não se esqueça, meu bem, de clicar no sininho para você receber todas as novas notificações do nosso canal. Não esqueçam também do nosso sorteio todo dia 13 de cada mês. Você tem que estar inscrito, compartilhar, deixar um joinha em todos os vídeos meus que você assistir. E abaixo dos vídeos, nos comentários, o seu nome completo e a frase "quero ganhar o meu prêmio". Hoje eu vou passar para você que está sofrendo por amor uma fortíssima oração de amarração para você trazer o seu amado ou a sua amada de volta o mais rápido possível. Você deve fazer essa oração com fé, pensamento positivo, fazendo esta oração junto com a mentalização. Você deve fazer essa oração 13 dias seguidos. E assim você vai conseguir o seu amado de volta ou a sua amada dentro de 3 dias, dentro do seu pensamento positivo e da sua fé. Só assim a espiritualidade vai resolver o seu problema, trazer o seu amor de volta, tá bom, meu bem? Antes de passar a oração para você, quero pedir aos meus amados e queridos inscritos e seguidores que façam uma visita no nosso novo canal Tudo é Fé, Tudo é Crença com Ivete Freitas. Assim, você vai estar me ajudando a cumprir a minha missão e vai estar aprendendo novas magias e orações diversificadas. Também quero responder a quem me pergunta qual é as correntes que eu trabalho, se é Umbanda, Candomblé ou Quimbanda. Meu bem, faz 44 anos que eu trabalho espiritualmente, fazendo todo tipo de trabalho espiritual nos fundamentos de Umbanda, se necessário, nos fundamentos de Quimbanda também. Caso você necessite de algum trabalho espiritual para qualquer área da sua vida e deseja entrar em contato comigo, os meus contatos para o WhatsApp estão abaixo dos meus vídeos. Mas antes de qualquer trabalho, tem que passar por uma consulta com os orixás através do jogo de búzios. Os orixás vão te orientar, esclarecer, tirar suas dúvidas e indicar o trabalho exclusivo para resolver o seu problema. Tá bom, meu bem? Vamos à oração. Saravá Umbanda, Saravá Quimbanda, Saravá Maria Mulambo, Saravá seu Marabô. Creio em ti totalmente. Por isso, nesse exato momento, eu imploro a vós que traga fulano de tal para mim e que fulano de tal não consiga sossegar, descansar, não consiga viver um minuto a mais sem a minha presença. Peço, traga fulano de tal para mim. E todas as vezes que fulano de tal estiver por perto e vem até a mim, para sempre, eu quero
que desperte nele muita coragem, muito ânimo e muito amor por mim. Que ele, fulano de tal, me peça para ficar com ele definitivamente. Que fulano de tal abandone de vez por todas as outras mulheres. E que a vida dele seja um fracasso e discórdia, brigas e agressões, se insistir em ficar com outra mulher. Que fulano de tal se sinta fracassado enquanto estiver com outra mulher. E lágrimas enquanto ele não largar a outra mulher para ficar somente comigo. Maria Mulambo, Senhor Marabô, faça com que fulano de tal venha rastejando, implorando que eu aceite e que ele faça tudo o que eu pedir, o que eu exigir. Faça com que fulano fique completamente desesperado, desatinado, louco de amor e de medo de me perder. Que o ciúme de mim o deixe louco, inseguro, que jamais consiga ficar com outra mulher. Que fulano de tal volte para mim imediatamente e que deseja ficar comigo definitivamente e que declare ao mundo que eu sou a mulher que ele escolheu, que eu sou a mulher a quem ele ama. Ó Maria Mulambo, saravá, saravá seu marabô, faça com que a vida de fulano de tal, de hoje em diante, seja somente pensar em mim, fulana de tal, dia e noite, a cada segundo, e que me queira com urgência, que fique cego de ciúmes e amor por mim, inseguro, e que volte agora, ainda hoje, para a minha vida, para os meus braços, agora, ainda hoje, agora, ainda hoje, assim eu quero, assim eu decreto, decretado está pela lei e ordem divina. Beijo no seu coração, paz e luz para você, paz e luz para todos.